Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Bruno. Eu sou a Vanessa. E você está no Nossa Vida Trip. Galera, que cenário é esse? Deus caprichou aqui nessa cidade. Hoje o vídeo será na cidade do Porto. Ao meu ver, ao nosso ver, na verdade, se você já visitou aqui Portugal, com certeza também vai ter praticamente a mesma opinião, se não a mesma opinião que a gente. É a cidade mais charmosa e bonita daqui de Portugal. É, escolhemos essa cidade como uma das primeiras para trazer para vocês um pouquinho da cidade que pode ser feito em um dia. Porque a gente não vai só mostrar pontos turísticos para vocês, a gente vai mostrar também gastronomia. Ai, Jesus Cristo, eu adoro vídeos assim. Hoje é dia de tudo, um pouco mesmo. Então vamos fazer o seguinte, ajuda Bruninho, se você quer mais vídeos como esse, comenta gastronomia portuguesa, porque a gente vai colocar muitos outros vídeos assim para vocês. E ajuda a Vanessa aqui também e já vai dando um like se ainda não é inscrito. Se inscreve aí no canal. Então vamos nessa que você vai ficar aqui conosco e não vai querer sair mais nunca. Tamo junto. Simbora. Você vem aqui ao Douro, que é esse rio lindo e enorme, imenso aqui que a gente encontra aqui no Porto e em Vila Nova de Gaia, você vai encontrar esses barquinhos aqui, que são chamados de rabelos. São as embarcações tradicionais que têm uma grande importância histórica e cultural para o Porto e Vila Nova de Gaia. Os rabelos eram usados especialmente no século XIX para transportar barris de vinho do Porto, o famoso vinho do Porto daqui, galera, que todos nós adoramos no mundo inteiro, inclusive aí no Brasil, das vinhas no Alto Douro até as caves em Vila Nova de Gaia, onde o vinho era armazenado e envelhecido. E estamos aqui na Ribeira, mas estamos no lado de Vila Nova de Gaia. Então, é dito e realmente é comprovado que a vista do porto mais bonita é vista, sim, do lado de Vila Nova de Gaia. Então, sempre que viemos aqui em Porto, coincidentemente, já paramos pela primeira vez aqui em Gaia e ficamos apaixonados, porque a vista é mesmo espetacular. E aí vamos mostrar para vocês o quanto conseguimos ver beleza desde a parte do dia até um pouco da noite, de como é bonito o porto visto daqui de Vila Nova de Gaia. E a gente tá aqui passeando, vendo tantos barcos quanto os restaurantes, uma cultura que realmente é muito diversa. E vocês vão conhecer agora a minha sogrinha querida, meu sogro querido, eles estão aqui conosco. Por incrível que pareça, ela já mora aqui em Portugal há quantos anos, patroa? Sei lá, acho que 15 anos, já perdi as contas. E ela nunca tinha vindo aqui no Porto, galera. Sogrinha, seja bem-vindo ao nosso canal, Tony, dá um oi pra galera aí. Pessoal, nosso sogro, ou nosso sogro, só tem um, hein? O meu sogro é português, minha sogra é brasileira e ela já mora aqui há muitos anos. E viemos fazer esse passeio em família para trazer vocês conosco para mais um passeio muito agradável, como a gente sempre tem feito. A gente queria não só mostrar a cidade linda que é aqui o Porto, mas também vivenciar mais uma vez que todas as vezes que a gente vem aqui no Porto, a gente vê algo diferente, a gente é uma experiência curte, nova, né? É tudo uma experiência novo. Nova. E assim, queremos trazer vocês com a gente nesse estilo, é mais um vlog, porém também um guia, né, para quem vai vir aqui pro Porto, poder conhecer assim os pontos bem turísticos. Então vem com a gente que, olha, tenho certeza que quem ficar até o final vai conhecer o Porto sem nunca ter pago uma passagem. O único pagamento que você vai ter que fazer é se inscrever no canal se você não é inscrito e deixar logo o seu like. We'll be right back.
aqui agora, pessoal, na ponte Dom Luiz. Essa ponte, ela lembra até a estrutura da Torre Eiffel e não é por acaso. Uma grande curiosidade sobre essa ponte é que ela foi projetada por um dos alunos de Gustave Eiffel, aquele que projetou lá em Paris aquela torre tão icônica chamada Torre Eiffel. E agora estamos passando. Tem duas passadeiras aqui na ponte. Tem a passadeira do piso inferior, que é onde ficam os pedestres, e tem a parte superior, que é onde fica o metrô, passa o metrô lá em cima, que também os pedestres conseguem caminhar lá por cima, mas é uma aventura, né? E eu morro de medo. Aqui ainda passa veículos, passa carros, motos, passa de tudo. E nos sentimos como se estivesse mesmo num cartão postal. E uma curiosidade também, outra curiosidade da ponte é que ela liga Vila Nova de Gaia a Porto, porque muitas pessoas, às vezes, turistas, né, que não entendem muito bem sobre a história, acham que tudo aqui é Porto, mas é dividido em Vila Nova de Gaia e Porto. Acredito que Vila Nova de Gaia faça parte de Porto, não sei muito bem como funciona. Quem sabe, comenta aqui, explica comenta melhor pra aqui, gente. Mas há essa diferença. Chegamos agora ao outro lado da ponte, exatamente no Porto. A gente está conseguindo ver exatamente onde a gente começou o vídeo, lá em Vila Nova de Gaia. E eu quero mostrar aqui para vocês agora, vou fazer uma panorâmica, vou dar um giro aqui para vocês verem a vista através do Porto e mostrar um pouco da Vila Nova de Gaia, pessoal. O bairro da Ribeira é o, vamos dizer, que é o ponto principal onde vários turistas vêm. Nesse momento, realmente, está um fluxo muito grande aqui. Na verdade, a turistada está em todo canto aqui agora, inclusive nós, não é? E aí temos restaurantes, temos feiras, eu acho que são feiras livres que ficam tendo nesse momento. E aí dá aquela sensação de que a gente está, vamos dizer assim, na Europa, mas sem ter aquele aconchego de um bairro simples. E chegamos na minha parte favorita do vídeo, a parte da culinária, da comida. E basicamente uma das comidas mais tradicionais aqui de Portugal, que é o pastel de bacalhau. Basicamente aqui, pessoal, na Casa Portuguesa do Pastel de Bacalhau, ela reinventou a forma de como o pastel de bacalhau é feito e ela uniu outro patrimônio aqui de Portugal, que é o queijo da Serra da Estrela. Parece que eu vou falando, eu vou babando. Vocês, não sei se vocês assistiram o vídeo anterior que eu falei sobre o pão com chouriço, ó. Já vai descendo aqui. Sempre assim. Eu vou deixar no card aqui para vocês assistirem. Vocês vão adorar. Mas vamos lá com a gente vai experimentar. Já falam que não é tão barato, né, patroa? Não, não é tão barato assim. É bem salgadinho, não é? Combinando aí com o bacalhau. Mas quem quer realmente experimentar e ter essa experiência gastronômica... Não só gastronômica, né? É, de uma forma rica e sofisticada, porque o ambiente também virou basicamente um ponto turístico junto aqui. Lindo com demais, Gaia. Realmente. Estamos realmente nesse lado de Gaia, que é onde fica a Casa Portuguesa de Bacalhau. E aí, vamos levar vocês. Apesar de ser carinho, a gente quer ter também essa experiência. A gente vai levar vocês, mas vai deixar vocês com água na boca. Começa! Aqui tem uma vibe, me trouxe a antiga fábrica de chocolate, é uma coisa encantadora. Tem essas coisas aqui meio antigas, industriais, eu realmente amei estar aqui. Parece que já fui teletransportada do Porto, sei lá, para outra atmosfera. Tem um andar superior, muito chique, elegante. Isso que a gente está deixando aqui, você tem que pegar de cima, para que vocês consigam ver realmente como é lindo esse lugar, não é? Então, incrível. É mesmo uma experiência, acho que não só gastronômica, como também todos os sentidos, não é? Pois é, a gente está aqui maravilhado, pessoal. Realmente, talvez seja um pouco mais salgado, como a Vanessa falou, porque além de ser uma fusão de sabores, a gente consegue também ver um ambiente, que coisa linda, a arquitetura. Tem uma harpa aqui atrás, uma harpa não, um teclado, não é isso? É, de tubos portugueses do século XIX. Olha, parece que ele decorou. Estamos estudadinhos. É a sintonia. Então,
Você deve estar curtindo esse vídeo, não tá? Então, se você está curtindo, já deixa o seu like, porque é muito trabalho, está muito cheio aqui em Portugal, está muito cheio aqui essa região do Porto, principalmente, sempre é, mas em época de férias fica um fervor de gente aqui e a gente vai experimentar esse pastelzinho, vou pegar dos dois, tá? Com queijo e sem o queijo, para que vocês vejam realmente essa experiência e vão curtir isso com a gente. Ah, e outra coisa, e o órgão que a gente falou toca a cada 20 minutos, então já fica ali um horáriozinho mostrando exatamente o horário da próxima vez que ele vai tocar. E a gente vai ficar aqui para poder escutar isso aí e levar todas as experiências e trazer vocês com a gente. Será que é tipo da Casa do Conde Drácula? Não, assim não. Acho que não, acho que é algo muito mais cultural e lindo também. Então, fica por aí que a gente vai esperar o horário certinho para você ouvir tocar aqui com a gente. Galera, chegou na fase favorita aqui do vídeo, que é a fase de comer. Olha, vamos fazer o seguinte, se vocês querem ver mais vídeos de Bruninho e a patroinha querida comendo, por favor, comenta. Cultura culinária. Eu quero ver muitos comentários aí. Cultura culinária, pelo menos 2000. Vamos ver, porque a gente vai fazer muitos vídeos de Bruninho e Vanessinha salivando. Vai ser a patroa, né? Olha, a gente pegou aqui dois pastéis, eles chamam aqui de pastéis de bacalhau. A gente sabe que é um bolinho de bacalhau. E tem até uma curiosidade sobre aqui a casa, que tem como se fosse uma biblioteca, quase que não sai, de várias épocas. A gente viu aqui de 1800 e alguma coisa, 1900 e alguma coisa. Muitos livros, muitos antigos, até atuais. E se você quiser pegar para ver, para folhear com muito cuidado, logicamente, eles autorizam. Então, eu peguei aqui um com queijo da Serra da Estrela. Vanessa pegou aqui o mais tradicional. E o vinho do Porto. O detalhe é que essa tacinha, ela é um souvenir. Fica conosco também. E esse combo é o combo de 15 euros, que vem o pastel do bacalhau com a tacinha e o vinho do Porto. E esse aqui é o simples, que custa 5 euros. Então vamos nessa, que eu tô com fome. Olha o cheiro, tá espetacular. Ó, isso aqui podia ser de queijo também, é uma sugestão aí. Que a gente fala que o queijo é forte, mas eu adoro queijos fortes. Ele combina muito com esse tipo de vinho, então eles harmonizaram bem isso aqui. Olha, galera, bebam com moderação, não é um canal para mostrar bebidas alcoólicas para vocês, mas a questão mais cultural. Então, qual a diferença entre livros e o pastel de bacalhau, ou o bolinho de bacalhau? É, na verdade, uma fusão de duas coisas muito fortes aqui em Portugal, tanto a cultura quanto a culinária. Mas, sem mais delongas, vamos colocar para dentro. Primeiro as patroas, e ela vai experimentar aqui para vocês, vai mostrar como é dentro, para vocês verem a textura. É, ele é bem grandinho, ó. E é crocante por fora, né, patroa? É, bem crocante e parece ser bem macio. O cheiro de bacalhau é muito forte e eu amo. Então vamos lá, deixa eu experimentar com vocês. E eu vou pegar um pedacinho também. E aí? Muito bom? É um laca todo. Muito bom. Muito, muito bom. Tá certo que, assim, o valor é alto. Também não vou dizer que é um valor baixo, é acessível. Mas para quem está aqui no Porto, vai vir, sei lá, quando mais, vale a experiência. Então, recomendamos sim que vocês venham aqui. Muito bem. Agora, se não tiver um vinhozinho, alguma coisa para descer, desce devagar, porque... Ele é seco, galera. Seco. Por isso, o queijo da nossa querida Serra da Estrela. Deixa eu segurar esse e tu abre para eles verem o queijo. Vamos ver aqui. Vou abrir aqui essa partinha para vocês verem. Olha aqui o queijo. É um queijo bem cremoso, eu não sei, a gente nunca comeu o queijo da Serra da Estrela. No Brasil, o queijo da Serra da Estrela, pelo menos lá na região onde moramos, em Recife, é em restaurantes com a gastronomia mais fina, mais requintada. Caríssimo. Caríssimo. Aqui, ele tem um bom valor agregado a nível de preço,
mas também é muito mais uma questão cultural deles experimentarem e degustarem esse queijo. Então, bora vamos lá, colocar pra dentro, né? E já tava aqui olhando, babando. Vamos lá. Eita! Eu mereço um pedacinho também, né? Eu não sei se o microfone tá captando a crocância que é isso aqui. Agora, ó. Eu achei mais desse. Eu vou tentar beber. Vou beber um golinho aqui só pra vocês verem como é que ele realmente se harmoniza. Se permitir sair aqui, né? Agora. Eu sei que não segura a taça assim, tá, pessoal? É impressionante como... As mulheres mais finas, né? Ele anula aquela força do queijo. Na verdade, ele harmoniza com a força do queijo da Serra da Estrela. Muito bom. É, harmoniza muito bem com queijo. E hoje, ainda no vídeo, vocês vão ver, a gente tá logo aqui, que é o The Now Theaters, é a Casa da Sardinha, ou a Casa Portuguesa da Sardinha. Então, ó, a gente vai fazer um rolezinho por aqui, fazer a digestão, e fica com a gente, que já já tem mais comidas gostosas aqui pra você, e comidas culturais. Chegamos em outro ponto turístico incrível aqui do Porto. Nós estamos, vou ler porque o nome é longo mesmo, galera, The Fantastic World of the Portuguese Sardine. A gente falou pra vocês, a Casa Portuguesa da Sardinha, dá tudo no mesmo. Então, a gente vai ver aqui porque tem várias e várias coisas aqui bem diferentes, o ambiente é bem diferente, tem sardinhas diferentes, não é, patroa? É um ambiente exatamente dedicado, né, esse ícone da cultura portuguesa, e também gastronômica, que é a sardinha, e é um ambiente realmente bem lúdico, representando as festas. Exatamente. Né? O ponto central aqui é como se fosse um local festivo, comemorativo, em homenagem à nossa querida sardinha. Basicamente pelo São João aqui do Porto e lá em Lisboa também. Então, a sardinha ela tem um ponto central, não só aqui em Porto, em Lisboa, mas em Portugal inteiro. A gente tem festas da sardinha aqui, tem festa da sardinha lá em Faf. E aí na sua cidade também, Porto, se você tiver a festa da sardinha, comenta aqui embaixo qual é a sua cidade. E no Brasil também, se você é fã da sardinha, comenta aqui de onde você está assistindo a gente, que a gente vai dar aquele coraçãozinho aí para você. Então vamos nessa, que o conteúdo aqui vai ser muito interessante, né, patroa? Vamos mostrar para vocês que as sardinhas, ela tem as latas decorativas, que servem muito bem para lembrancinhas de quem visita o Porto, quer entregar para algum familiar e levar um pouquinho dessa experiência. Dá vontade de levar todas, né? É. Porque é muito bonito, as latinhas são latinhas comemorativas, cada uma tem uma cozinha e uma texturinha diferente, uma imagem diferente, então a gente infelizmente não vai levar todas, mas vamos mostrar muitas para vocês. Então, uma breve explicação acerca da nossa loja. Nós temos 30 diferentes tipos de peixe e duas opções vegetarianas. Aqui podem ver algumas delas. Temos dourada, gambas, polvo, carapau, corvina. Tem aqui alguns dos nossos melhores peixes, como o bacalhau assado com alho e azeite, a sardinha sem pele e sem espinha, as gambas. E claro, não podia faltar também o polvo. Estes são os 4 melhores peixes que nós temos. No entanto, temos a tão famosa parede das sardinhas com os anos. Os anos é somente para oferecer o ano de nascimento ou como uma recordação. Não é necessariamente o ano em que foi embalado, ok? Em cada latinha vocês podem encontrar um facto, assim, um facto divertido acerca desse ano e também algumas pessoas famosas que nasceram nesse mesmo ano. Por isso é sempre ótimo verem qual é o facto. Um facto interessante também acerca das nossas latas é que todas elas podem ser abertas por detrás, um abridor de latas ou com uma faquinha e conseguem depois... sempre manter a parte da frente, exatamente. Há gente que até gosta de fazer ímãs para o frigorífico, que gosta de expor nas estantes, então depende muito de pessoa para pessoa e da imaginação que cada um tem. Podem aproveitar agora a visita, subir até o nosso primeiro andar. Temos então a tenda que é mais alegórica ao circo e tem as diferentes tipos de latas e depois temos uma parte focada apenas no ouro português. Vão encontrar os lingotes de ouro, que são sardinhas sem pele e sem espinha, com flocos de ouro comestíveis. Nossa, é que legal! Interessante. Muito legal! Dar uma vista de olho.
Galera, a gente agora, confesso que eu tô olhando aqui pra ele agora, minhas perninhas estão tremendo, eu sou gigante, algumas pessoas até falam que eu sou fortinho, mas morro de medo de altura. Ele tá aqui, olha, só pensando se vai, se não vai, mas ele vai ter que ir, meu. Porque ele voa ou não voa? Voa ou não voa? Voa ou não voa? Mas eles merecem. Eu vou fazer esse sacrifício por vocês em dois aspectos. O primeiro é o teleférico. E o segundo é pra onde o teleférico tá levando a gente, que é lá pra cima da ponte mais alta. E que se não for assim, vai ter que ir no Expresso Canelinha. E entre o Expresso Canelinha e o Bruno morrer de medo, ele ela vai prefere comer me do medo. Fazer morrer de medo, galera. Tá aqui, eu vou fazer uns takezinhos aqui pra vocês verem. Mas ó, a vista vale muito. Então vocês vão acompanhar uma das melhores vistas aqui do Porto. Aliás, a gente vai levar vocês para as melhores vistas aqui do Porto, para os melhores lugares. Então esse dia conosco vai valer muito a pena. Então fica por aqui. Estamos aqui na tremedeira do Porto. Olha só que vista linda. Filma lá a vista para eles verem. Pessoal, é um percurso de aproximadamente 600 metros. E vou mostrar essa vista linda aqui para vocês. Dá só uma olhada. Galera, saímos agora do teleférico. A vista, ela é realmente deslumbrante em todos os sentidos, em todas as visões, de cima, de baixo. E aí, o que é que tu achou, amor? Confesso que eu tremi de medo nos três primeiros 600 metros. Brincadeira. Até porque só são 600 metros. Mas, galera, é uma sensação de leveza, uma sensação de liberdade que você tem fora a vista. Você lava a sua vista de uma maneira que eu acho que em nenhum lugar aqui do Porto você consegue ter uma vista tão espetacular quanto essa. E os valores, se você quiser só fazer o passeio de ida, são 7 euros. E se você quiser fazer ida e volta, são 10 euros. Lembrando que ele fica aberto até às 8 horas da noite. Então, dá para você chegar mais cedo, fazer um bom passeio e ainda pegar aquela vista 7:30 da noite, perto das 8 horas, espetacular. Então, você vê uma vista linda de ida e de volta. É, eu tô aqui babando, eu fico meio em silêncio que eu não consigo. Vamos virar aqui de costas pra ele ver, eles verem como é a vista desse lugar. Olha isso.
morro. Ele fica localizado aqui nessa parte de Gaia. Viemos através do teleférico, mas também conseguimos... Segura! Tá passando um forrozinho, né? É sempre animado. Todo canto é assim, galera. Todo canto. Parece um forrozinho, né? E aí conseguimos chegar aqui também no Jardim do Morro. Pode ser a pé, né? Subindo a ladeira de Olinda. Praticamente isso. Subindo a ladeira aqui de Gaia. E aí você chega assim, ou através do teleférico, que foi assim como nós chegamos. E é um ambiente muito legal, muito, né? Legal, porque ele proporciona um lazer que você não precisa gastar absolutamente nada se você decide vir a pé no Expresso Canelinha, subindo as ladeiras de Olinda, para quem é de Recife sabe do que a gente tá falando. Mas ó, piquenique, aqui é onde tem uma das mais lindas vistas aqui de Portugal, pelo menos dessa parte aqui do Porto, e aqui você consegue ver também o pôr do sol, que é um espetáculo, simplesmente um espetáculo. Então, se você tá aqui em Portugal e quer fazer um lazer, que você precise gastar nada ou quase nada, esse é o lugar. E olha só a animação, à noite tem DJ, durante o dia também tem DJs, então aqui você tem comes e bebes. Então se você tiver vontade de conhecer um lugar com uma vista linda, aqui é o lugar. Aliás, qualquer lugar aqui tem vista linda, né? Aqui o ambiente, a proposta é como um parque, né? Por isso que é conhecido como Jardim do Morro, é um jardim mesmo, muita vegetação, elevado, tem, né? Tem banco, dá pra ficar em casal ou também em família. O ambiente é uma proposta para tudo. Muito bom, muito, muito bom. Já anota essa dica aí. Primeira vez que eu vim aqui ao Porto, já me apaixonei por esse lugar. E cada vez que a gente vem aqui, eu me apaixono cada vez mais, porque todas as vezes que a gente vem, algo novo é descoberto, novas sensações são sentidas, então a gente consegue até nos conectar ainda mais. É ou não é, patroinha? Cada vez. Galera, e agora há pouco a gente falou sobre subir as ladeiras, e vamos subir mais uma ladeira. Como a gente falou sobre as ladeiras de Olinda, eu acho que essa daqui é até um pouco mais alta, olhando assim, né, patroa? Dá até medo, porque eu acho que são 200 metros de percurso até lá em cima. O nome dessa rampa é Rampa do Infante. E ela dá acesso ao mosteiro. Como é o nome do mosteiro, patroa? Dá acesso ao mosteiro da Serra do Pilar, que é um lugar incrível. Por sinal, a vista dele já saiu até em capas de revistas, por ter uma vista espetacular do Porto. E a gente vai botar até visão aérea para vocês terem uma noção real de como é essa coisa, ó. Olha, minha filha. Ai, cansa. Tá cansada. Vixe, mas aqui vamos embora. Aqui é aqui onde a gente vai trabalhar a parte cardiorrespiratória, que o Bruno Fonseca colocou da semana inteira. E o detalhe que eu vi uma placa ali atrás de recrutamento militar. Eu acho que é mais ou menos sobre isso. Essa rampa deve vir alguma vez os militares aqui para fazer algum TAF, algum treinamento, porque o negócio aqui é alto. E a gente pode passar 30 minutos falando com vocês e a gente vai estar na metade da rampa. E o interessante é que só tem a gente aqui. Só tem a gente subindo, e aqui mais um casal. E uma multidão descendo, porque é para descer, né, minha filha? Todo santo ajuda, meu filho. Mas para subir é a Canelinha que vai. Vamos nessa. Então, fica ligado nessa vista aí. Então, galera, chegamos até aqui, como vocês puderam ver, foi através da grande rampa do Infante. Tá aquela musiquinha tocando. Olha, mas valeu a pena. Aqui estamos no Mosteiro da Serra do Pilar e é um lugar incrível. A vista que temos daqui do Rio Douro com a Ponte Dom Luís já foi até mesmo capa de revista. E aqui é um patrimônio mundial. Da Unesco. Exatamente. Então, olha, é uma dica além de boa, minha filha. Muito bem. Então, galera, aqui ele tem uma importância não só religiosa, mas também ele fez parte lá no século XIX do Cerco do Porto. Então ele teve também uma função estratégica militar. E uma coisa que chamou muita atenção da gente é o formato da igreja, que é algo que é muito raro aqui, não é, patroa? Sim. A igreja é redonda, pessoal. Então, assim, é mais um motivo para você vir, para conhecer um pouco dessa história cultural, a questão até da história militar do país, para ver a vista, e é mais
um marco histórico que a gente visita e traz você conosco. E vários famosos, inclusive semana passada tiveram dois artistas brasileiros que estiveram aqui e se apaixonaram porque realmente é incrível. E se você vai vir aqui para o Porto ou pensa em vir um dia, a primeira parada eu acredito que tem que ser aqui. Pega o teleférico e já parte para aqui. Vamos nessa, porque o vídeo muito prazeroso para a gente traz você. Mas quem aproveita muito somos nós. Então, se você está gostando desse vídeo, já deixa seu like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal para que a gente consiga mostrar para o YouTube a importância que nossos vídeos têm, que nosso conteúdo tem, e ele dissemine ainda mais essa semente do bem que a gente mostrou para você, que a gente vem construindo com muito carinho para você. E aqui no Porto, além desses pontos, tem vários outros, inclusive conseguimos ver daqui também a Torre dos Clérigos. E tem vários outros pontos incríveis que, se vocês realmente querem que a gente mostre, coloca aqui embaixo nos comentários. Quero ver a Torre dos Clérigos. Então a gente vai levar você. Não é tão perto daqui, a gente está vendo ela daqui, mas dá mais ou menos um quilômetro e meio daqui. Mas aqui no Porto, para todo e qualquer lugar, você pode fazer a pé. Então, se você não quer gastar seu rico dinheirinho, vai no Expresso Candelinha e ainda está proporcionando algo bom para o seu coração, atividade física. Isso aí, as ruas são estreitas, encantadoras, todo canto tem um segredo aí que você vai conseguindo revelar. Muita cultura, né? Você vai revelando à medida que vai explorando e ainda vamos ficar dando umas voltas por aqui porque queremos ver o lindo pôr do sol que é daqui umas horinhas. Agora o funicular para vocês verem, a gente tá aqui no Golden Hour. Cansada, Rio, galera. A gente tá andando super rápido para tentar pegar um acontecimento turístico. Aqui Porto é incrível justamente por isso. Não são só os pontos turísticos, não. O pôr do sol daqui também é um acontecimento que... É. Tô cansado, galera. Que junta muita gente e é a coisa mais linda do mundo. Vamos ver se a gente consegue. A gente tá... Pera um pouquinho, patroa. A gente tá do outro lado. A gente deveria estar do lado de lá. Mas erramos o caminho, normal. Mas também tá muito cheio. Muito cheio. E a gente vai mostrar para vocês na mesma, como o Bruno falou, é um evento. E é um evento mesmo porque só acontece no verão, né? Então, quando começar o inverno, ninguém vai ver esse espetáculo. Rara, e a gente vai mostrar para vocês. Então vamos lá ver se a gente consegue, vamos correr. Porque eu acho que daqui vai dar para pegar alguma coisa. Vamos lá. Galera, só para vocês terem uma noção, chegamos aqui em cima agora. Vocês estão literalmente passando o dia conosco. E olha só, alta temporada, fica lotado de gente. Dá uma olhada agora nesse take que eu vou colocar exatamente agora. O comboio vai passando de um lado para o outro e é cada um que se vira para o seu lado. Não é o comboio, Bruno Fonseca, ah, é o metro. É o metro, exatamente. Desculpa, galera, é o metro. E vou mostrar aqui a vista de cima da ponte. Mas olha só que visual. Isso aqui já dava um cartão postal. Galera, que passeio, hein?
um dia inteiro conosco. Espero que vocês estejam gostando. Espero que vocês tenham gostado. Tem muita coisa para vocês conhecerem aqui em Portugal com a gente. Aqui no Porto, a gente vai fazer um tour gastronômico por aqui. Vivemos aqui, ficamos mais na parte da Ribeira. Quisemos trazer vocês hoje para um dia conosco, até porque, como vocês viram no início do vídeo, a nossa família está por aqui, mas ainda iremos fazer os pontos principais aqui do Porto. Então, se você está gostando, né, patroa? É. Não esquece de deixar aquele like, curtir, comentar, compartilhar e nos seguir se você não é inscrito. E aí vocês vão ver aí nos próximos vídeos, por isso que eu já disse e repito, fiquem por aqui, não deixe de dar o like, não deixe de curtir e compartilhar, porque vai ter muita coisa, ainda voltaremos aqui no Porto mostrando muito mais. Muito bem, então se você está gostando do conteúdo, fica sempre com a gente. Nós esperamos que você tenha gostado do vídeo e até a próxima!